Pai que habita no mais alto dos céus, tu tem misericórdia de nós, Senhor, mas sabemos que nós não somos merecedores de nada, Senhor, mas somos gratos a ti, Senhor, porque além disso, Senhor, tu é misericordioso conosco, Senhor, e tem nos dado tudo isso na nossa vida, Senhor Deus. Graças te damos, Senhor, por todo o dom da vida, Senhor, por tudo que tem preparado na nossa vida, Senhor. Graças te damos por tudo, Senhor, em nome do teu amado Filho, que vive e reina para sempre. Amém. Amém.